legado do PAN. Algumas instalações usadas nos Jogos Pan-Americanos estão paradas, mas não é o caso do velódromo. Uma parceria entre Prefeitura e Confederação de Ciclismo promete criar uma nova geração de atletas. Até quem já compete profissionalmente aproveita para aprender. Tem como discutir, ter mais técnico, mais atleta, gente sabendo mais sobre a pista, né? Que é pouco divulgado. Para esta professora de educação física de 47 anos, nunca é tarde para iniciar a prática de um novo esporte. Eu nunca pedalei e admiro muito, assisti todas as provas do PAN, os 4 dias de competição que tiveram aqui. Fiquei com muita água na boca, muita vontade de participar, de andar aqui também. O velódromo construído para os Jogos Pan-Americanos do ano passado hoje treina novos atletas. E é aqui que a Federação de Ciclismo de Pista do Estado do Rio pretende formar novos campeões. Tem todo espaço aqui para trabalhar iniciação esportiva, escolinhas e o alto rendimento. É nosso objetivo para 2008 ter eventos nesse esporte, tanto um evento internacional, como todo mês nós vamos ter nossos eventos também estaduais e nacionais. Os alunos aprendem as regras e recebem orientação para evitar acidentes na pista. Trabalhar em cima de pessoas que vão disseminar o conhecimento das regras, da técnica, da maneira de se trabalhar no velódromo. A paixão pelo esporte une aprendiz e profissional. Depois de alguns minutos de treino, eles já pedalam lado a lado.